boa noite. Quero cumprimentar o Sr. Presidente da Câmara, o caro amigo Engenheiro Aires, o Dr. Marcelo Oliveira também está cá connosco, a minha colega, a Maria, a família que está aqui do nosso colega, que é conheço há bastante tempo, há muitos anos, não é? Há muitos anos, e quero dizer-vos que o Nova Araújo, quando o conheci, invitado para a Câmara, estava a fazer estágio na Câmara, na altura estava a fazer estágio, e eu percebi imediatamente que o Nova Araújo é isso que nós conhecemos, todos nós estamos aqui. Está aqui a póvoa toda. Posso-vos dizer, está aqui a póvoa toda. Quando digo está aqui a póvoa toda, é porque está aqui a representação da póvoa. Tudo está aqui. Desde o nosso quartel, desde a nossa capitania, desde a Lapa, o Norte, está tudo aqui representado. As pessoas estão todas aqui. A Escola Superior de Hotelaria e Turismo, vejam lá, até foi a Escola Superior de Hotelaria e Turismo, como-se bem, não estou a falar agora. O Sr. Presidente da Junta também não tinha visto lá. E quero-vos dizer que, de facto, é isto, Tony, desculpem lá, não se pode dizer que este Tony é o Nova Araújo, mas para mim é o Tony. É uma relação de afeto, como ele diz, e o livro fala-nos de afetos. O Tony tem um condão. Desculpa de tratar assim, mas tem um condão. Faz amigos. Ele sabe fazer amigos. Ele tem a receita própria para fazer amigos. Temos que descobrir, isso é um segredo dele, com certeza. Toda a gente é amigo dele. Eu estava aqui, eu não pensei que tivesse tanta gente dizer. Eu já sabia que vinha muita gente, ia ficar muita gente em pé, ia ficar muita gente lá em cima. E foi o que aconteceu. Nós todos sabíamos disso. Foi por isso que eu vim mais cedo. Depois ele disse, está a ter um lugar marcado, pronto, vá lá. Já tinha um lugarzinho marcado, estava ali sentado. Agora, eu não perdoo ao senhor editor, que ele sabe, ele conhece-me, eu não me perdoo é não ter feito chegar o livro mais cedo. Cheguei a ler, comprei o livro e estive a ler alguns poemas, porque ele sabe também que quando vem ao lançamento de livros, eu li o livro todo. Eu não sou daqueles que vêm só, pegam no livro e tal, é aplicado, não. Eu gosto de ler os livros para depois chegar aqui e falar sobre o livro. E ele sabe disso, ele sabe, mas não quis fazer. Só que o Tony disse que eu também só recebi o livro agora. Quer dizer, toda a gente só recebeu o livro agora. Vejam lá. Grande organização. Bem, também quero-vos dizer que tenho aqui uma pessoa, que é o meu amigo Aurelino, também amigo já desde o liceu, como ele dizia, e o Aurelino tem dessas coisas, faz aqui um espetáculo. Eu sozinho faria aqui um espetáculo, sem dúvida, como viram, não é? E ele agiganta-se. Ele é um gigante, é um artista enorme, como vocês viram. E o Aurelino, de facto, graças ao Aurelino, pediu aos funcionários da Câmara, cortem ali o cadeado e vamos ocupar este espaço. E ocupamos este espaço. O que é preciso é motivação. Como diz também o livro do Nova Araújo, é preciso motivação. É preciso não ficarmos indiferentes. E este livro, para mim, dos poucos poemas que li, dos poucos poemas que estive a ler, sobretudo a primeira parte, o Tiago tem razão, fala de afetos, sobretudo a primeira parte. Quero-vos dizer que essa primeira parte diz-nos que há o bem e há o mal. E diz-nos que é muito pior ficarem indiferentes. Aqueles que são bons e que ficam indiferentes. Deixam que o mal progrida. E este progresso do mal é graças à inação daqueles que são bons. O que é preciso? É preciso fazer isto que o Nova Araújo fez. Dar um grito e dizer não. E ele diz não. Neste poema diz muitas vezes não. E não sei se repararam que um dos poemas foi aqui lido. Desculpem, eu sou professor de português, é porque estou aqui a falar assim. Um dos poemas foi aqui lido, é todo ele construído em antíteses. Perceberam isso?
o que demonstra, de facto, que há sempre dois lados de uma questão. E há daquele que pensa que só há um lado de uma questão. E o mal deste mundo é que há pessoas que pensam que só há um lado da questão. Não, há aqui dois lados. Há sempre dois lados, meus amigos. Há sempre o meu lado e o lado do outro. Agora façam um esforço, como diz ali, como disse Tiago aqui. Eu costumo dizer, e falar muitas vezes sobre todos os dias sobre isso, quando as pessoas se atiram a nós, o judo ensina-nos isso. É aproveitar a força do adversário para o tirar ao chão. Não é a nossa força. E isto é que é preciso. Nós percebemos que há sempre o outro lado. E o Nova Luz diz-nos isso ali. Nós não estamos sempre certos. Pensamos que estamos sempre certos, mas não estamos. Há pessoas que são aquelas que pensam que estão acima de tudo, mas não estão. E quero também dizer-vos aqui, gostei muito do Benta, que está ali, e o Benta já começa a ser habitual, está nessas atividades. Daqui a bocado vai ser contratado para andar aí a pintar toda a gente, de certeza, não é? E Benta, dás parabéns. O mestre, como foi aqui dito, o maestro António Saiote, foi pena que não tivesse atuado aqui connosco hoje, Tiago. De facto, nós merecíamos isto. Esta família poveira merecia isto. E aqui, quando estava aqui a Póvoa toda, quer dizer, a Póvoa parece uma grande cidade, mas não é. Estamos a fazer 50 anos, mas não é uma grande cidade. É? Porque isto é uma aldeia. Todos nós os conhecemos, não é? Fazemos todos parte da mesma família. Eu olho para vocês, conheço-vos a todos. Pá. Passo na rua, conheço toda a gente. É extraordinário. A Póvoa ainda não perdeu, graças a Deus, e graças aos poveiros, ainda não perdeu aquela proximidade que tem com as pessoas. Nós temos muita proximidade uns com os outros. Somos vizinhos para o bem e para o mal. Atenção, os vizinhos, tanto é para o bem como para o mal. Ou seja, tanto nos ajudam como de repente estão a falar com nós. Ou como dizia o Oscar Wilde, também dizia que pior que falarem de nós é não falarem de nós. Portanto, é importante que falem sempre. Eu queria só agradecer aqui o Lopes Castro, que é o editor que está a construir uma editora poveira, podemos assim dizer, que já repararam que quantos livros é que já lançou aqui desta editora? Muitos poveiros, todos poveiros, portanto põem-se na fila que ele está pronto para lançar mais um. E temos também aqui o Nova Araújo, que já viram, eu estava a dizer, o Nova Araújo já lançou outros livros. Eu estive aqui em lançamento de livros, só que não era só dele, era dele e de outros poetas com ele. Há muitos anos que é lançamento. O Nova Araújo é o exemplo de um escritor, que diz, é possível fazermos sempre melhor. Os primeiros poemas do Nova Araújo não têm nada a ver com estes poemas. Estes poemas estão aqui, não têm a ver com rimas, já viram que são poemas que não rimam, e sobretudo têm uma mensagem muito forte, uma mensagem de amor, de humildade, como é o Nova Araújo, humilde, de amizade, sobretudo a palavra amizade aparece aqui muitas vezes, que eu estive a ler, e portanto é aquilo que é o Nova Araújo. E se está aqui essa gente toda, é porque o Nova Araújo sabe fazer, como dizia no início da conversa, sabe fazer amigos, e bons amigos. Tudo que está aqui, toda gente boa. Eu posso dizer, não vejo aqui ninguém que eu não consigo olhar nos olhos. Portanto, é tudo gente boa. Gente bonita, gente boa, e só correu aqui uma coisinha um bocado mal, estava perigoso. Isto agora. Ou seja, está perigoso isto agora. Cuidado, está aqui o bairro Sul também, está ali pela Casa Nova. Portanto, não houve aqui uma marcha também do bairro Sul. Mas correu bem falar, não houve nada, não houve problemas,
Podia haver. Pronto, quero agradecer-vos a todos. E, Tony, quero agradecer-te e quero-vos dizer que o Nova Araújo está ali, se quiser estar com ele, está no Centro Ocupacional da Lapa e também vos digo que faz muito felizes todos que lá estão. Todas as pessoas que lá estão. As pessoas vão para lá com gosto, com carinho, faz passeios, vai a todo lado, é uma coisa de outro mundo. Tu tem calma que eles não aguentam tanto, né? Tens mais devagar. Portanto, as pessoas idosas que lá estão são fantásticas com o Nova Araújo e toda a gente que nos vem dele. Quem é que nos vem de Nova Araújo? Nova Araújo, um grande abraço. Parte da Câmara Municipal, já sabes, tu fazes parte da Câmara Municipal. Tu também és um funcionário, um obreiro da Câmara Municipal. E quero agradecer a todos, como aqui foi dito, a doutora Lourdes, que cá está sempre presente e bem, e foi bem oferecido o quadro à biblioteca, e a todos vós, muito obrigado, e divirtam-se de São Pedro, e um grande abraço para um amigo que estamos a ver lá de cima, que é o José Azevedo. Um grande amigo.